Tiram assim as coisas, não? Entre nós. Bom dia. O meu marido foi um mês para o Brasil. Quando eles chegarem. Sabe o que é que um colega dele me disse para eu fazer quando ele chegasse? Para encher o bidé. Se os colhões for abaixo é porque ele não se estreou. Se os colhões subir para cima é porque ele consolou.